O assalto com reféns aconteceu nessa residência, na rua Francisco Nonato Pensador, com Princesa Isabel, bairro Palheiral, no município de Candeias do Jamari. Horas depois, os suspeitos foram identificados como Alanderson Martins de Souza, 21 anos, e o Sérgio Rodrigues Baltazar, 24 anos, se entregaram. Eles adentraram aí a residência, aí tinha testemunha que passou e viu a situação e ligou para a polícia. E a gente estava próximo aqui do endereço e graças a Deus chegamos a tempo, né, e resolveu tudo certinho, aí dentro dos procedimentos da Polícia Militar. As vítimas estavam amarradas, quantas pessoas haviam na casa? Segundo a informação dele, conversando com ele, ele disse que tinha 3 pessoas lá que estavam amarradas. Mas a gente orientou, conversou com ele e ele desamarrou, né, as pessoas. A gente conseguiu adquirir uma certa confiança com ele, conforme o diálogo. E aí, graças a Deus, ele depois se renderam, como vocês viram aí, né? No imóvel havia um casal e a criança de 1 ano e 3 meses. Os suspeitos amarraram a família e exigiram uma arma de fogo, alegando que o homem é policial militar. Uma das vítimas acabou agredida a pauladas. Entrou aí, estava deitado ali, chegou, foi batendo aqui. Só amarrou, nós ficamos deitados ali só, quietinho. Eles amarraram vocês. Como que eles entraram? O que que eles já vieram falando? Já foi para deitar e já foi metendo a ripa já. Após se entregarem, os criminosos foram levados para a central de flagrantes. A arma que eles alegavam ser .40 não passa de um simulacro. Foi apreendido ainda com a dupla essa faca tipo peixeira. Foi constatado na delegacia que haviam 2 mandados de prisão em aberto para o Alanderson pelo crime de roubo à pessoa. As imagens são de Osinaldo Alencar, John Silva, o plantão de polícia, o retrato da realidade, Serra Tóquio.